Como que o senhor poderia explicar melhor a Fragata União? Destacando, né, o que eu acredito seja o mais importante para esse navio e que a senhora e todos que estarão visitando no Porto de Paranaguá a Fragata União, é a nossa vocação. A nossa vocação para fazer a manutenção e permitir que o navio esteja operando nas suas condições, nas suas melhores condições. A Fragata União ela vai completar 38 anos né, em setembro deste ano. E o que mostra né, o zelo, né, a capacidade profissional do nosso pessoal. E mesmo esse navio tendo 38 anos, há cerca de 13 anos atrás, o programa foi encerrado, mas em torno de 15 anos atrás, esse navio teve os seus sistemas, os principais sistemas que compõem o sistema de combate, modernizados. Então hoje o navio possui armamento como mísseis, canhões de pequeno calibre, possui sensores e a parte principal, que é o sistema de dados táticos, o sistema de direção de tiro, né, já modernizado e mais do que isso, feito por uma empresa nacional. Então, a Marinha tem condições efetivamente de manter o navio né, operando adequadamente com essa idade, mesmo sabendo que existe um limite para isso, mas devido à capacidade do nosso pessoal em fazer a manutenção e a capacidade das empresas brasileiras, que passam cada vez mais a trabalhar né, com a Marinha, tanto na parte do desenvolvimento, quanto na parte também da manutenção dos equipamentos que nós temos a bordo. Então, acho que esse é um grande ponto que nós temos que ter orgulho. O trabalho da Marinha com os centros de pesquisa e com as empresas nacional está permitindo né, que o Brasil obtenha, desenvolva e retenha um conhecimento né, desses sistemas muito importante, o que nos dá uma independência.